pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Bom, como vocês puderam ver, eu montei a nossa árvore de Natal. É bem simplesinha, já faz, eu não sei, faz muitos anos já que a gente tem ela, não sei dizer ao certo quanto, mas já faz muito tempo. Como é que fala? Os enfeites dela também, eu tinha mais, só que daí conforme foi passando o tempo, eles foram quebrando, eu acabei comprando, mas foi quebrando, estragando, enfim, eu não tenho tantos assim, mas é simplesinha, bonitinha até, né? Mas é feita aí, foi montada aí com todo carinho, né? Pra um enfeitezinho aí do Natal. Gente, perdão, que a gente tá acostumado, né, todo ano a montar. Tem um pisca-pisca que é para pôr do lado de fora, né, de casa. Eu não coloquei ainda, acho que eu vou pôr na varanda lá em cima, não sei, eu vou ver, depois eu mostro para vocês. E também ontem, né, na verdade foi ontem, a tardezinha, começo de noite, eu fiz uma rabanada e eu vou trazer hoje para vocês a receita da minha maneira de fazer. É super simples e fica super saborosa. Eu espero que vocês gostem, né? De mais uma receitinha simples e fácil de se fazer que eu trago aqui pro canal. E ó, te convido a se inscrever aqui no canal, não esquece, tá? Deixa o seu like para mais pessoas tá chegando até a gente, conhecendo o nosso cantinho. E ative o sininho das notificações também, que é importante para vocês ficarem por dentro de todos os vídeos que eu venho postando aqui. Bom, vamos lá ver essa receitinha então.
vídeo foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado dessa super dica aí, que rabanada é um docinho natalino, né? E tá próximo aí do Natal. Quem sabe aí uma dica para vocês estarem fazendo aí na ceia, ou sei lá, para um café da tarde, como foi o que eu fiz aqui em casa mesmo. Bom, e é isso aí. Vou ficando por aqui, ó. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, tá? É de graça, não paga nada e ó, ajuda muito. Combinado? Bom, vou ficando por aqui então e até o próximo vídeo. Tchau!